Patos de Minas sediará o primeiro congresso da Sociedade Conservadora do Alto Paranaíba. O congresso acontecerá nos dias 5 e 6 de março, sábado e domingo, no Centro de Convenções e Eventos do Uripan e trará grandes nomes da direita brasileira. O movimento conservador nas ruas, Patos de Minas, é o principal organizador do encontro. O coordenador do Nas Ruas, Wellington Souza, revela quais são os nomes confirmados. Tem alguns nomes que vão ser surpresa. E outros nós podemos revelar sim, igual o Magno Malta, que está disponível. Hoje nós fechamos com Alberto, né, que é um youtuber de grande relevância no Minas Gerais. O Daniel Silveira também, que não estava naquele card e agora está. E provavelmente o Eduardo Bolsonaro, que esse é o único que eu posso revelar ainda. Provavelmente vai ter outros aí que nós não podemos revelar. Olha, o efeito nós queremos trazer para a população, né? É trazer a pauta conservadora. As pessoas vão prender o que elas poderiam prender em um mês. Elas vão, tipo assim, em dois dias, elas vão estar agregando conhecimento em 10 anos que essas pessoas vão trazer. São pessoas de vários segmentos do conservadorismo que vão trazer palestras de altíssimo nível, né? Essa questão da grandiosidade, né, do evento, a gente espera, né, que agregue muito Patos de Minas e a região também. É mostrar que a direita não é o que a imprensa, a velha mídia, vamos dizer assim, prega, né? E colocar que nós estamos aqui para trazer uma democracia com harmonia e muita mesmo união entre as pessoas, sem preconceito. Wellington Souza explica a influência que o evento exercerá para os interessados em participarem, além da possibilidade da confirmação de outras personalidades direitistas do país. Aqui em Patos nós temos muita venda de ingresso, está muito em alta, várias pessoas perguntando, né? E não só em Patos, estão vindo caravana do Rio de Janeiro, São Paulo, Uberlândia e vários outros lugares, mas Patos está concentrando bastante a compra de ingresso. Gostaria de convidar novamente o pessoal, né, a estar participando desse evento. É um evento único, como diz o meu amigo André aqui, né? É um evento grandioso que vai contribuir muito na vida do patense, não somente das pessoas conservadoras, mas todos aqueles que querem descobrir o que é o conservadorismo e a direita de verdade. E qual que é o valor da inscrição e como a pessoa deve proceder para efetuar com sucesso aí, com êxito aí, a sua participação? Até o momento, né, está no segundo lote, R$ 45,00. É um preço assim somente para ter pessoas para poder pagar e nós custearmos o local. Pode entrar no site Sociedade Conservadora ou entrar em contato conosco ou no site, né, do Nas Ruas, Patos de Minas, e mandar um direct lá que nós respondemos.